Olá, tudo bem? Está no ar o Univeciência, o primeiro programa brasileiro fruto de uma parceria entre TVs e instituições públicas de ensino superior nordestinas. Aqui, a gente acompanha a ciência produzida no Nordeste brasileiro. Confira agora os destaques da edição de hoje. Instituto Federal do Maranhão desenvolve projeto que incentiva inovação e educação. Cientistas da Universidade Estadual do Piauí estudam a presença dos memes nos livros didáticos. E ainda, pesquisa feita pela Universidade Estadual do Sudoeste da Bahia mostra a importância da responsabilidade com os animais. Educação é um fator primordial para o crescimento do país. Com o objetivo de prestar serviços para resolver os problemas da comunidade, o Instituto Federal do Maranhão desenvolveu o projeto Fábrica de Inovação. A proposta é integrar ensino, pesquisa e extensão no dia a dia dos estudantes, fazendo com que eles se esforcem para desenvolver o empreendedorismo e a inovação, a partir dos conhecimentos adquiridos no campus do Instituto de Monte Castelo, em São Luís. Aqui os operários da Fábrica de Inovação, alunos e professores do Instituto Federal do Maranhão, buscam prestar serviços inovadores para a comunidade. A concepção é exatamente através da indissociabilidade entre ensino, pesquisa e extensão, identificar um problema real da sociedade, trazer esse problema para cá, para a fábrica. E aí os nossos alunos, juntamente com seus professores, irão pesquisar, irão buscar uma solução para esse problema e em seguida a gente dá a devolutiva para a sociedade com a possível solução para aquele problema, né? E a ideia é que esse problema possa ser de qualquer área do conhecimento, qualquer área da pesquisa, porque o Instituto dispõe de pesquisadores em todas as áreas do conhecimento. A fábrica nasceu em 2017 por meio de edital aprovado entre outros projetos do Nordeste, o que levou o Maranhão a atuar junto com instituições internacionais, a exemplo da Finlândia, que desenvolveu o projeto La Passion, uma das diretrizes metodológicas desenvolvidas até hoje. A gente trabalhou em cima das demandas relacionadas ao IDH do Maranhão. No nosso caso, era para melhorar a experiência turística de São Luís, né? A gente desenvolveu a ideia de um aplicativo que melhorava a experiência turística do Maranhão. E foi fantástico trabalhar. A gente coletou informação, conversou com as pessoas na rua, conversou com a Secretaria do Turismo daqui de São Luís e foi um trabalho muito incrível. Com a pandemia, houve uma certa paralisação nas atividades. Mesmo assim, hoje já são 7 unidades inauguradas, uma na capital e 6 no interior. Na aplicação dos conhecimentos adquiridos, alunos e sociedade só têm a ganhar. Eu me senti muito bem, porque primeiro, nós sabíamos como lidar com o problema, nós sabíamos desde o começo o que nós estaríamos enfrentando, isso, claro, alinhado junto com a equipe aqui do IFMA Monte Castelo, que nos deu total auxílio, e junto com a FIEMA nós aplicamos essa metodologia e trouxemos aí ótimos resultados. O projeto Fábrica de Inovação já conta também com a parceria das empresas. Um em parceria com a Vale do Rio Doce, né, que é o controle do acesso aos pátios de estocagem, né, então a gente está fazendo uma ferramenta que controla o acesso, né, dos funcionários da Vale dentro de um pátio ou em um pátio específico, né? Então eles precisam desse monitoramento até por questões de segurança, né? Então a gente está desenvolvendo esse protótipo, né, dessa ferramenta. E projetos como o de promoção de vendas das rendeiras do município de Raposa, na área metropolitana de São Luís, atendem às demandas sociais da comunidade. Nós usamos uma metodologia que considera primeiramente as questões sociais dos grupos onde estamos resolvendo o problema. Então nós vamos diretamente para o local onde as rendeiras vendem os seus produtos
entende a cultura do local onde elas moram e depois trazer os problemas delas e tentar resolver a partir da tecnologia, só isso já vem sendo uma grande experiência para mim. As empresas podem agendar uma visita à fábrica. Existem demandas sociais, existem demandas que as próprias empresas podem recorrer à fábrica e através do site nosso, que é o inova.ifma.edu.br, eles podem cadastrar uma demanda e dizer, olha, eu tenho esse problema e vocês podem resolver? E a fábrica, o pessoal vai analisar se pode e a melhor forma de fazer isso. E no próximo bloco a gente confere. Os memes se tornaram objeto de pesquisa de uma universidade e já existe até um museu sobre eles. A gente volta já já. O suicídio é visto como tabu na sociedade, apesar de estar presente em toda a história da humanidade. Uma pesquisa realizada pelo Departamento de Serviço Social da Universidade Federal de Sergipe busca não apenas entender o ato, mas a partir dos estudos realizados, encontrar caminhos para a prevenção. A pesquisa ela é intitulada como Tentativas de Suicídio. É o terceiro PIBIC que nós fazemos sobre tentativa de suicídio e suicídio. São eventos que eles têm uma similaridade. E o terceiro PIBIC nós tivemos dois planos de trabalho. Um que foi sobre tentativas de suicídio no Brasil e o segundo sobre as correlações entre automutilações e tentativas de suicídio. A nossa pesquisa ela teve como objetivo principal analisar qual era o perfil das pessoas que tentavam suicídio aqui no Brasil. Para isso, a gente utilizou o Sinan, ele é uma plataforma do DataSUS, e lá nós pesquisamos algumas variáveis, como sexo, escolaridade, faixa etária, o perfil da vítima, o local que ela mais tentava o suicídio, a região do Brasil, o meio que ela mais utilizava. E para isso, a gente coletou esses dados nós analisamos posteriormente a partir de alguns autores que se pautam nessa perspectiva, né? O que chamou nossa atenção foi a questão dos índices. O sexo feminino ele tentou suicídio com a frequência muito maior que os homens. Só que os homens, por sua vez, eles cometem suicídios consumados com maior frequência que as mulheres. Sobre a questão da raça cor, houve o predomínio da raça branca e parda. Sobre a escolaridade, pessoas da quinta à oitava série completa do ensino fundamental e também do ensino médio incompleto. A minha pesquisa se tratava sobre as automutilações no processo das tentativas de suicídio. Foi utilizado a plataforma DataSUS e o Sistema Nacional de Agravo de Notificações do Sinan, né, que é o principal plataforma hoje que se encontra esses casos. A automutilação se coloca como uma válvula de escape para eles se livrarem por um certo momento daquela dor psíquica e passe para uma dor física. Essa campanha do Setembro Amarelo ela é louvável, né? Todas as campanhas de prevenção são louváveis. Mas a minha sugestão é que a gente não trate esse assunto apenas em Setembro Amarelo. Setembro Amarelo a gente evidencie, né? É o mês dedicado à prevenção do suicídio. Divulgue os serviços que acolhem essas pessoas, que discutem essas questões, mas que não fique parado, restrito ao Setembro Amarelo. E outra questão também que eu acho que merece muito destaque é se tratar as pessoas que estão envolvidas nos episódios de suicídio, no caso as famílias, os amigos, o convívio dessas pessoas, né? Quando elas cometem suicídio ou quando elas tentam, para que a gente possa ter um trabalho de base, as famosas redes de apoio que a gente tanto discute no serviço social. O CVV atende através do número 188, que é um número gratuito, que funciona 24 horas por dia, todos os dias da semana, oferecendo apoio àquelas pessoas que precisam conversar, que precisam desabafar, que precisam falar sobre as suas angústias. E é dessa forma, conversando, ouvindo, com empatia, com respeito, que nós iremos cada vez mais mudar os números de suicídio no nosso país. Então, se você está precisando conversar, ligue para o CVV, ligue 188. Lembre-se que falar é sempre a melhor solução.
Meme é um termo grego que significa imitação, mas na internet ele acontece sempre que um assunto ganha popularidade e viraliza. Qualquer vídeo, imagem, frase, ideia ou música utilizados com bom humor e ironia pode se tornar um meme. O sucesso fez o meme se tornar objeto de pesquisa na Universidade Estadual do Piauí, com direito até a um museu dedicado a ele. Os memes fazem parte do cotidiano nas redes sociais. Eles são irônicos, engraçados e até mesmo críticos, mas sempre trazem uma boa dose de humor. Este fenômeno virtual consegue transmitir ideias em rápido tempo e de maneira viralizante. Atualmente, uma das principais formas de comunicação vem sendo a internet. E com isso, novos gêneros textuais vêm surgindo, como os memes. E na nossa pesquisa, nós analisamos como esses memes vêm sendo abordados nos livros de língua portuguesa. Então, a gente analisa a forma, como se dá a escrita desses memes. Nós analisamos a questão do imagético e do linguístico, como se dá a escrita, a frase, como ela vem sendo abordada, se vem sendo abordado como um gênero ou se vem sendo abordado apenas como pretexto para questões gramaticais, por exemplo, ou outros assuntos. Então, na nossa análise, nós fazemos um apanho desses memes, quanto à forma como os autores estão definindo, conceituando e abordando esse gênero textual, que é de origem virtual, mas que atualmente vem sendo inserido também em outros canais, como nos livros didáticos. A contribuição que essa pesquisa tem no ensino de língua portuguesa é porque todos os alunos eles devem conhecer os mais variados tipos de gêneros textuais, porque quando um aluno ele vê, por exemplo, uma imagem na internet, ele não conhece e não pode interpretar aquela imagem em todos os seus sentidos, aquela imagem é desperdiçada, porque um texto como o meme, ele traz muitas informações. Então, a gente apresentar o meme na sala de aula como sendo um gênero é importante para a questão da bagagem cultural, o aluno se desenvolver até na escrita, na leitura. Na nossa pesquisa estamos investigando como levar isso para a sala de aula, como investigar esse gênero de texto que tem circulado hoje cada vez mais na internet para poder refletir sobre vários elementos, vários fatores linguísticos possíveis de ser estudado a partir dele. Os memes também fazem parte do contexto regional. É o caso da página Suricato Ceboso, que mostra os costumes e as tradições do Nordeste brasileiro e que, inclusive, foi objeto de pesquisa da estudante Alana dos Santos. A ideia da pesquisa sobre os memes veio a partir da minha identificação e também que a análise do discurso é uma área que estuda diversos tipos de materiais, tanto visuais, linguísticos, literários, audiovisuais. Eu me identifico muito com os memes de Suricati, pela cultura nordestina, pelas imagens, pelas linguagens ali materializadas. E aí a gente escolheu essa materialidade por ativar vários estereótipos e por mobilizar várias culturas, tanto a cultura nordestina, fazendo aí uma ponte para com as culturas não nordestinas. Os discursos materializados nos memes, tanto materializados no imagético como no linguístico, que esses discursos promovem discursos do patriarcado, de tradicionalismo, do nordestino, do orgulho de ser nordestino, do respeito aos mais velhos, da religiosidade, pontos que são recorrentes e bem fortes no povo nordestino e que a gente observou nesses memes. Ao se falar de memes, o primeiro ponto a se observar é que o efeito de humor produzido por ele depende não apenas da suposta intenção de quem o produziu, mas também daquele que vai interpretá-lo. Basicamente, deve-se levar em consideração que aquele que está lendo, visualizando o meme, tem conhecimento das condições de produção daquele meme. Ou seja, né, grosso modo, o contexto. Se observarmos, por exemplo, a questão das pinturas rupestres, irmos um pouquinho longe, né, ou bastante longe, e assim voltarmos ao longo da história da humanidade e voltarmos aqui para a atualidade, vamos observar uma potencialidade enorme da humanidade em produzir textos distintos, textos verbo-visuais. E diante disso, a ciência linguística ou qualquer outra área que envolva o campo da comunicação, se assim recortar o meme,
terá muito a dizer sobre esse objeto. Os estudos sobre memes ganham cada vez mais espaço no campo da pesquisa. Já existe até mesmo o Museu de Memes, que conta com exposições de obras viralizantes e diversos trabalhos científicos sobre o assunto. E hoje eles são estudados em diversas áreas, aproveitados inclusive do marketing digital por conta da sua característica básica, que é viralizar, engajar. Então, ele pode ser estudado nas mais diversas áreas, na administração, por exemplo, na nossa área da licenciatura, nas mais diversas áreas, para ensinar, para estudar esse fenômeno que é um fenômeno cultural, um fenômeno da linguagem. Os memes, eles têm chamado bastante atenção por conta da sua capacidade de ser aproveitado, por exemplo, no, na área política, né, para criticar, para refletir sobre o humor que ele produz. Os memes podem produzir diferentes sentidos, assim trabalhados pelo viés da ironia, da derrisão, o deboche, ou mesmo pela resistência diante de um ato político, uma temática política, por exemplo, entre tantas outras possibilidades. Mas, além disso, os memes apresentam particularidades estruturais, composicionais, seja no trabalho com a língua, seja no trabalho com aspectos visuais. Todos esses elementos só engrandecem os trabalhos, as pesquisas que recortam os memes enquanto objeto. E daqui a pouco a gente volta com uma pesquisa feita pela Universidade Estadual do Sudoeste da Bahia, que mostra a importância da responsabilidade com os animais de estimação. É depois do intervalo. Crianças e pets são uma mistura cativante e envolvente. Mas é preciso desenvolver o senso de responsabilidade, de cuidado com os animais desde cedo. Um estudo com crianças de uma escola pública de Vitória da Conquista, no sudoeste da Bahia, ensinou sobre o respeito e a responsabilidade com os animais. Mais do que amor, a pesquisa tratou sobre saúde coletiva. O projeto surgiu como um requisito mesmo para o mestrado em ensino. Então, eu precisava desenvolver um projeto. E aí, conversando com minha orientadora, Gabriele, a gente foi definindo um tema. E aí o ensino do respeito aos animais surgiu. Então, o projeto ele foi uma pesquisa e intervenção. Então, nós fomos à escola, nós levamos esta ideia, desenvolvemos o trabalho e nós avaliamos o resultado. Então, além de ter um resultado positivo para a sociedade, também foi necessário, né, desenvolver essa pesquisa para a dissertação do mestrado. É uma pesquisa e intervenção, o nosso tema é o respeito aos animais. Então, primariamente, a gente foi à escola para a gente conhecer o que os estudantes sabiam sobre este tema. Então, nós determinamos algumas turmas para fazer a pesquisa. Nós fizemos uma sondagem de conhecimentos para ver o que as crianças pensavam sobre isso, sabiam sobre isso. Baseado nisso, nós fizemos uma sequência de atividades, uma sequência didática. E em cada encontro, nós desenvolvemos algumas atividades sobre o assunto. E ao final dessa sequência, né, nós também desenvolvemos outras atividades para avaliar todo o processo de aprendizagem que aconteceu durante esse caminho. A gente observa pelo tamanho do nosso município, o número de animais nas ruas, em bairros periféricos, no centro da cidade e a falta de um centro de controle de zoonoses, né? Então, até o momento, nós não temos um CCZ. E pior, nós temos setores da Prefeitura, da Secretaria de Saúde vinculados a um controle, mas não tem nenhuma atividade educativa nas escolas. Então, o que a gente pensou? Desenvolver estratégias didáticas para abordar isso nas escolas, para que a gente possa ver resultado não a curto prazo, mas a gente acredita que a conscientização com as crianças, eles podem levar essas informações para suas casas e essa continuidade de atividades pode ter no futuro mais respeito aos animais, a questão do abandono dos animais, a questão que já foi dita da posse responsável, né? O que é um guardião responsável?
um animal que ele recebe alimento, que ele recebe medicação, ele é vermifugado, ele é vacinado. Então, quando os animais eles não recebem esses cuidados, eles podem ficar agressivos, eles podem transmitir doenças, que são as zoonoses. E o que acontece? A castração é indispensável, mas isso a gente precisa do setor público para contribuir. Então, nós, como universidade, com uma pesquisa vinculada ao mestrado de ensino, a gente quis contribuir com informações e, ao final do trabalho de Dayana, a gente também conseguiu fazer uma reflexão nesses alunos. Eles puderam desenhar, eles puderam usar arte, eles puderam pintar, eles puderam trazer histórias do cotidiano deles, dos passarinhos que estão presos em gaiolas, dos animais que são utilizados como meio de transporte, como os cavalos. Então, a gente não trouxe só a questão dos gatos e cachorros, né? Outros animais que são da fauna urbana e estão convivendo conosco e que merecem empatia e respeito. Para a gente compreender um pouco dessa relação, é importante a gente pensar na saúde única, que faz referência à interação que existe entre a saúde humana, a saúde dos animais e também a saúde do ambiente. Então a gente vai ver que tudo está bem interligado. Por exemplo, quando existe um alto índice de animais abandonados, animais dispersos em espaços públicos, isso também pode aumentar a ocorrência de zoonoses, que são doenças transmitidas dos animais para os humanos. Então, além disso, pode aumentar o número de agressões, de acidentes que podem acontecer. Então, ao final disso tudo, a gente conseguiu produzir um produto educacional que está disponível gratuitamente nas plataformas digitais. E ele é um guia, ele é uma colaboração para que qualquer professor que queira usar esse material na escola dele, ele pode usar esse produto como inspiração e adequar de acordo com a realidade da sua escola. Esse é o nosso objetivo. É fazer essa parceria com a Prefeitura Municipal, com a Secretaria de Educação, integrar a Secretaria de Saúde e a Secretaria do Meio Ambiente, porque isso é uma questão de saúde única. É uma questão de meio ambiente, de saúde animal e de saúde humana. E com essa integração entre os setores, a gente pode criar projetos integradores dentro das escolas, mesmo que isso não seja incluído no currículo de uma disciplina específica. É no EduCaps, é um portal que a pessoa vai digitar EduCaps, vai digitar lá respeito aos animais e ali já vai aparecer alguns títulos relacionados e o trabalho já vai estar lá disponível para baixar gratuitamente em PDF. Ele é todo colorido, ele tem um manual para os professores, ele tem material para o professor imprimir e recortar e organizar. Então, assim, na verdade o objetivo é facilitar a vida daquele educador que quer abordar esse assunto na escola. A gente apresentou esse tema, né, para todos e eles já ficaram animados, até porque quando a gente fez um levantamento de quantos estudantes tinham animais de estimação, cerca de 85% tinham. Então é realmente algo muito comum. Então é um tema que já está muito próximo deles. E alguns estudantes, apesar de não terem animais de estimação, têm contato diretamente ou indiretamente quando passa pela rua, quando vê um animal. Então a gente tentou despertar justamente esse senso de empatia, que é olhar para aquele ser vivo, para aquele animal, com respeito, com cuidado. Então, se algum deles, por exemplo, tivessem o desejo de ter um animal, a gente orientava, você pode adotar um animal ao invés de simplesmente comprar. Então, a gente tentava suscitar neles essas questões de que o animal ele precisa de alimento, ele precisa de moradia, ele precisa de atenção à saúde. Então, além de suscitar o respeito aos animais que estão dispostos em qualquer espaço, a gente também tentava suscitar a guarda responsável, que é quando você tem um animal de estimação, você deve se dispor, se comprometer a oferecer tudo o que é necessário para a sobrevivência e para o bem-estar dele também. O Universciência de hoje vai ficando por aqui. Na próxima edição, a gente continua conhecendo mais trabalhos científicos do Nordeste brasileiro. Tchau, tchau e até lá!